que pode acontecer é que o Nubank pode vir a ter o lounge key no seu black e o Nubank pode ter a pontuação no cartão de 3 a 4 pontos. No entanto, não foi falado na reunião hoje, não foi falado nada a não ser que eles vão dar um up na versão black deles. E aí esse up na versão black deles, a gente pensa mil coisas, né? Porque se nós compararmos o black do Nubank hoje, é um cartão de Decoval. É um cartão de Decoval melhorado. Pararmos para pensar, o Decoval é um cartão do Nubank piorado. O Nubank Black é um Decoval melhorado, né? Então o Nubank, eles, com essa gama de energia que eles têm, eles querem que o cliente Black deles usem o Black. Só que eles sabem que hoje o cliente não usa. Então nós vamos ter um aqui, logo lá na frente nós teremos esse cartão transformado num cartão que o mercado vai começar a usar. Hoje a gente não vê ultravioleta no mercado, né? A gente vê o quê? Fez um lançamento, cartão ultravioleta, tal, cartão bonito e tal, roxo, metal. Só que, olha para vocês verem, né? Olha para vocês terem noção. O Nubank, oficialmente dito, ele é o primeiro banco a trazer um cartão de metal da Mastercard no Brasil. O primeiro banco. Só que quando lançou o cartão, a Mastercard não fez nada. Ela deixou o Nubank lançar o cartão desse jeito. 1% de cashback, acabou. Como se fosse os benefícios do Mastercard Black, aquela mil maravilha. Então a Mastercard Black, eu não deixaria. Se eu fosse um CEO, CFO da Mastercard Black, eu ia falar assim, ó, Cristina Junqueira, olha, David Vélez, vamos lançar esse Mastercard Black pelo menos com 4 acessos no lounge key. Pelo menos com 4 acessos. Porque qualquer cartãozinho vagabundo tem 4 acessos no lounge key. Você pega esse cartão da Jeep, do banco Fides, tem 4 acessos no lounge key. Essa porcaria ali, ó. 4 acessos no lounge key. E como que pode um cartão supremo da Mastercard Black no Brasil, de metal, não ter um acesso ao lounge key? Aí aconteceu o quê? O Itaú pegou o erro do Nubank, lançou o melhor cartão de metal do país, da bandeira Mastercard Black. O Itaú veio e falou assim, eu quero ter um nome marcado, o meu cartão Black, ele é o melhor do Brasil. Ilimitado no lounge key, o titular, adicionais e 12 convidados. Ilimitado no titular, adicionais e 20 convidados. 4 pontos por dólar gasto. Metal, metal. Você acha que um cliente de alta renda vai usar isso daqui? Ou vai usar isso daqui? Sem mentira nenhuma. Qual que vocês não têm vergonha de usar? Qual que vocês usariam se os dois fossem pau a pau? Olha aqui, roxo e preto. Qual que vocês usariam? Então, esse é outro erro. Eu acho que um cartão de alta renda, o cliente não pode ser escandalizado usar um negócio escandaloso na carteira. É o que eu tô falando hoje pro cara, como que eu vou tirar um cartão desse daqui da carteira? O cara que ganha lá 4, 5 milhões, 6 milhões, vai usar isso daqui? Fazer propaganda pra empresa? Que o cartão de alta renda, ele é neutro. Ele é um cartão black, sombrio, né? Aqui, ó. Ele é sóbrio. Aí, ó. Uma cor neutra. Então, assim, é tudo que foi feito, eu acho que foi pensado para poder divulgar a marca. Porque quando eu mostrei aqui para vocês, um desses slides mostra que o Nubank sobreviveu até hoje porque nós indicamos o Nubank. Você tem o Nubank, você indica para o seu amigo, para o seu vizinho. Eu indico na minha rede social. O Nubank, ele é divulgado em rede nacional. Entendeu? Então, como a boca a boca fez o Nubank crescer, isso daqui faz o quê? Faz o cliente crescer.
Eu pego esse cartão roxo, mostro na minha carteira. Nossa, Nubank! De metal, que diferente, mas olha a cor dele. Olha isso. Ó, olha atrás. Tá vendo? É muito, muito cheguei, né? É um cartão que chama atenção. Aí o que o Nubank vai fazer aqui agora? Vai lançar agora, no mês de junho, o Nubank vai patrocinar o Jornal Nacional. Então, dentro desses slides que eu mostrei para vocês, o Nubank também está patrocinando o Jornal Nacional da Globo. Então, na entrada do Jornal Nacional, vai entrar o comercial do Nubank junto com o Jornal da Globo. Então, o Nubank vai crescer mais ainda, porque ele vai bater forte na mídia. Ele vai entrar chamando para poder ser o seu banco digital. Então, você observa que o Nubank não para, tá? Você observa que o Nubank não para, é um banco que está crescendo muito, né? E que vai fazer o enfrentamento aí ao mercado financeiro dos bancos digitais, né? Então, você pode ter certeza que quando ele entrar na mídia, né? Ele vai estar na mídia e o cliente do Nubank vai poder ver a marca no Jornal da Globo, ou seja, muito forte, vai gastar dinheiro aí com a mídia, vai bater forte para entrar no mercado de comerciais forte, né? E o Nubank será, com certeza, aí para 2023, né, com um comercial na Globo. E mais, tudo isso que o Nubank está fazendo vai fazer com que o mercado de banco digital, no caso o Nubank, cresça mais ainda, né? Então a ideia que eu vejo aqui do Nubank é o quê? Esse banco vai chegar aí tranquilamente em 100 milhões de clientes. Hoje, qual é o maior banco do Brasil? Caixa Econômica, 150 milhões de clientes. Talvez o Nubank não chegue a 150 milhões de clientes. E o Nubank começa a desacelerar um pouco. Mas que o Nubank vai chegar nos 100 milhões tranquilo, vai chegar. E pode ser que ele chegue nos 150 milhões também e dá uma desacelerada, né? Porque hoje o Nubank cresce aceleradamente. É 1 milhão de clientes por mês querendo abrir conta no Nubank. Então, quando você vê esses números, é assim, surreal. É surreal. E hoje, você vê a Mastercard com o Nubank, é muito forte. Então, você não vê uma prospecção de uma bandeira dupla com o Nubank. Não vê isso. Você vê o Nubank trabalhar o seu cartão, melhorar o que ele tem e dar ao seu cliente mais produtos. Tá? Então, para mim, tá? Hoje, vendo o Nubank nesse estágio que ele está, de novo, eu não conhecia a sede do Nubank, eu não conhecia o formato de trabalhar deles, fui recebido carinhosamente, feliz, legal com a equipe do Nubank. Isso daqui, ó, é funcionário de dentro do Nubank. Esse mais outros que vieram me cumprimentar, me conheceu lá, me reconheceu, que tirar foto e tal, bater o maior papão, né? Mostra pra, literalmente pra gente que o que nós falamos aqui acaba que ajuda a empresa com críticas construtivas. Senão eu não teria sido convidado já duas vezes para estar lá no Nubank. A primeira eu não quis ir e essa hoje eu fui fazer lá uma visita para conhecer, né?